Buongiorno! Gente, voltei para um lugar mais calmo. Agora eu estou num lugar mais quietinho. Eu estou em Darfur, que é uma cidadezinha da Itália. E, gente, é muito calmo, mas também é muito, muito, muito quente. Até pra mim, que sou nordestina, aqui chega a bater 42 graus, tá danado. E aí, aí eu acabo ficando um pouquinho mais sonolenta, fico com mais assim. Mas essa época aqui em Darfur vai ser mais calminha. A gente vai chegar e ir pra outras cidades. Vai pra Veneza, vai pra Roma. Mas a gente agora deixa Lisboa, que era nosso ponto, né, fixo. E agora vira Itália, Darfur. Aqui é uma cidade que fica no meio de um vale, tá vendo? Aí tem essas montanhas em volta dela. E a gente tá bem no meio do vale. É muito calminho aqui, muito, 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 muito. É como se fosse uma cidadezinha de interior, sabe? Olha, essa é casa de amiga, de uma amiga de minha tia. E fica numa ruazinha. Tem essa escadinha na frente da casa. Tem uma escadinha. E o povo vem andando por aqui, ó. Olha lá as minas. E aí tem um rio, olha que lindo! Tem um riozão aqui passando. Olha que máximo! E é bem pertinho da casa. Olha lá, minha tia curiosa, na frente. Olha que legal. Que lindo. É o quê? É, vomita ali, tomando banho. Olha lá, o pai da amiga de minha tia tá lá embaixo. E aí você desce e você tem acesso, é como se fosse um riozinho, né? Essas águas vindo lá da montanha, dessas montanhas altas. Tudo gelado. Ô, oh, gente, não é fácil descer não, viu? Minha tia tocou ali em Urtiga, tá se coçando todo, mas é recompensador, que é muito lindo aqui. Olha, a gente veio aqui agora tomar um sorvete gigantesco. Eu acho que é o Gore, que é o gigante. Olha que vista linda de Darfur. Olha a lua já lá, que já são 7h40 da noite. Não parece, mas é. E a gente veio aqui, parou pra tomar um sorvete. Gente, não tem uma rajadinha de vento. Tudo parado, olha as árvores. Muito quente e não tem vento. Nunca vi isso na minha vida. Gente, olha isso, que paraíso. Que coisa linda esse lugar. Às vezes me lembra o Rio. Não sei, se não parece Rio de Janeiro um pouquinho assim? Lembra. Mas é lindo, olha a cor dessa água. Olha o sorvete que a gente pediu aqui. Diz minha tia que é pra dividir, mas eu como ele sozinho. Fácil! Olha a vista. Gente, olha esse lugar. Que coisa linda. Parece que a gente tá, assim, em lugar perdido, né? Olha que calminho. Não tem vento, continua não tendo vento. Olha a árvore paradinha. Mas como agora já tá de noitão, não tá mais tão calor assim. Olha essa lua, que linda. Refletindo. Fechada? Tá aberto. Buongiorno, belas. Hoje a gente fez a primeira saída de Darfur. A gente tá em Verona, cidade de Romeu e Julieta. Talvez se a gente acha um Romeu aqui. Passar a mão no peito da... Passar a mão no peito de Julieta? Por quê? Tradição. Tradição passar a mão no peito de Julieta. Vou passar a mão no peito dela, então. Olha essa arena, que maravilhosa. Acontece muito show aí. Ali tem a bilheteria, ó. Tá vendo? Que linda, né? Olha ela de perto. Parece que tá caindo aos pedaços. Ai. Olha, a gente tá andando aqui nas ruas de Verona. E a gente decidiu não entrar lá, porque tem alguns programas aqui que é meio que furada. Lá dentro não tem nada. É só uma arena com arquibancada. E custa 10 euros a entrada. Então, né? Não vamos fazer isso. Que legal aqui. Tem muita fonte de água mineral que a gente pode encher as garrafas, mas... friazinha. Olha o nome da sorveteria.
Quase que ela é minha sorveteria. Quase que ela é minha. Gente, olha essas ruas, que lindo. Não parece que a gente tá realmente dentro do livro do Romeu e Julieta? É uma pena que essa história tenha sido inventada, né? Romeu e Julieta não existiram. Mas tudo aqui é nesse tema. Tudo tem a ver com eles. Tudo muito romântico. Acho lindo, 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 lindo. Olha lá, Romeu e Julieta. Muito legal. E a gente tá na entrada da casa de Julieta. E olha que legal. As pessoas escrevem, colam e colocam muitos recadinhos. Olha isso. Quanta gente escrita. Muita coisa. Olha isso, gente. Olha a parede disso. Olha, olha. Olha que legal aqui, tudo nos band-aids. Vários nomes de casais, de pessoas, olha. Que legal! Olha quanta gente visitando. Muito cheio. Essa aqui é a casa de Julieta. Ali, ó, era a sacada do livro que eles se falavam. Que legal. E olha ali, ó, aqui é costume as pessoas. Ali é Julieta. E é costume daqui, é tradição você tirar foto segurando no peito de Julieta. Mas não sei por que não. Mas todo mundo tira foto assim. Ó, desse ângulo dá pra ver melhor a casa que inspirou o livro. A sacada. Ali era a sacada que Julieta ficava. Ai, que legal. Olha, aqui tem uma feirinha maravilhosa de frutinhas, de coisas pra comprar de turista. Tem imã. Já demos a nossa volta em Verona. Já estamos lerda do calor. Já estamos lerda. É ótimo, já estamos lerdas. Já andei 9 mil passos. Já andamos quanto? 9 mil passos. 9 mil passos já demos, porque a gente tem contador. De uma hora até 4 e meia. 3 horas e meia. E agora a gente vai voltar pra Dafna. A gente agora sai de Verona e pega o trem novamente pra voltar pro nosso ponto de apoio, que é Dafna. Olha, hoje a gente resolveu descer do trem e vir andando pra casa. Olha que linda a rua que a gente tá. Agora tá bastante calor, mas no inverno essas montanhas ficam todas de neve. É bem frio aqui. Olha, olha lá o horário, pra não dizer que eu tô mentindo. 8h44 da noite. E esse é o céu da gente. Não tem uma árvore. Não tem árvore mexendo. Um vento na cidade, não tem. Parece que as plantinhas estão tudo engessadas. Gente, adivinha quem está na praia novamente? Depois de tanto tempo sem praia, sou eu mesmo. Estamos aqui em Sirmione, que é uma cidadezinha próxima de Dafo. E pela primeira vez a gente está numa praia que não é gelada. Eu estou chocada. É uma prainha bem simples. A minha tia lá. E a água daqui não é gelada. A gente só veio pra praia, então não tem nem muito o que mostrar aqui. E eu só vim dar um oi pra vocês, que hoje vai ser aqui. E é isso. Hoje vai ser dia de praia. Vou descansar um pouquinho. Nada demais. Gente, eu falei praia, mas é lago, tá? Tô impressionada como a água não é fria. Finalmente consegui tomar um banhozinho mais tranquilo. E é isso. Hoje a gente vai ficar assim. Bom dia, buongiorno. Olha que linda. Hoje a gente vai passar o dia em Dafo mesmo, na cidade que a gente tá fazendo ponte. E a gente veio aqui lá em Simão, na montanha do vale. E a gente veio conhecer o Lago Moro, que é um super lago que tem aqui. E a gente vai ficar de perna pro ar hoje, porque a gente tá cansada de fazer nada. Ai, que delícia, gente.
essa é a experiência mais desesperadora do mundo. Dá muito papo. Você tá num lugar que você não vê o fundo, é um lago, eu tenho medo. Mas é lindo, né? Se eu não viesse aqui, eu não ia me perdoar. Mas eu tô com medo. Muito medo. Olha que coisa linda, já são 6:30 da tarde. A gente tá se preparando pra ir embora. Foi delícia hoje, viu? Ai, uma aguinha quentinha, igual de Simeone. Que o calor tá demais. Olha, com o sol baixo dá pra ver melhor as coisas. Olha quanto a gente fica acampadinha assim, deitada na grama. Ninguém interfere na natureza, só vem curtir a lagoa, o lago, na verdade. Muito legal aqui, gente, muito gostoso, muito delícia. Gente, olha essa lua, que maravilhosa. Olha isso. Primeiro dia de lua cheia aqui na Itália. Olha que lindo o reflexo dela. Devia tomar um sorvetinho e olha que surpresa linda. Olha que lindo, gente. Tá linda a cidade de Dafo. Toda iluminadinha, ó. Buongiorno. Penúltimo dia aqui em Boro Terme, perto de Dafo. Toda hora eu troco o nome da cidade, isso é a vida. Olha, hoje tivemos chuva depois de vários dias de calor. Hoje tá chovendo bastante, o tempo tá bem fechado. Então a gente não vai fazer praticamente nada hoje, tá? E é isso. Tchau, belas! Hoje eu tô aqui em Veneza. A gente conheceu em Veneza. Vimos pra cá cedo. Acabamos de sair no ônibus, mas a gente tá meio perdida. Que tá a situação? Deve ser lá, ó. Sei lá. Achamos o metrô pra cidade. Que legal, olha como ele é. Não sei porque que não abre, mas é pra ser esse. Na estazione Tronchetto. Aí vai abrir. Vamos. Olá. Estamos agora chegando agora no, na parte turística de Veneza. Porque eu tenho certeza que você acha que Veneza é só isso aqui. Não vai morrer. Veneza não é só isso. Apesar de todo mundo conhecer ela por esses córregozinhos. Essa é a parte turística de Veneza. A gente não chega aqui. Os canais. A gente chega numa parte normal de Veneza, uma cidade normal. E o ônibus que a gente pegou pra vir pra cá, de Brecha, deixa a gente na cidade. Tem rua, tem tudo normal. E aí a gente pega um trem, né, tia? Tipo um trem. E ele sim deixa a gente aqui na parte famosa de Veneza, nos canais. E aí todo mundo acha que Veneza é só isso aqui, né? Mas não é não. Os canais têm bastante sujeira, mas não tem cheiro forte. Na verdade, não fede a nada. Teve gente que me disse que a cidade fedia, não tô sentindo nada, não. Olha essa ruelinha. Tem bastante mercadinho na cidade. É bem tranquila, mas eu acho que eu ainda não cheguei no centrão, assim mesmo, da parte turística. Olha o restaurante, que lindo. Olha essa casa, que tem uma passagem aqui no meio da rua. Já parei aqui pra pegar uma pizza, que a gente tá com fome. Olha o tamanho, ó. Gente, esses passeios famosos de gôndola que tem aqui em Veneza, a gente não vai fazer porque custa 80 euros a gôndola. Não sei, a gente não achou tão necessário assim.
ela passa pelos canais, mas a gente consegue ver os canais de qualquer forma. Então, fica caro, é um super dinheiro que a gente não quer gastar agora, porque a gente ainda tem muito tempo aqui. Mas, pra quem tava curioso, esse é um passeio de gôndola. E é engraçado que você vira uma atração, né? Na cidade, todo mundo quer ver. Olha o que a gente achou aqui. Imitação de Havaiana. Olha as ruas como são abertadas. Pisei no pé de minha tia. Ai, meu Deus. Eu ia falar que as ruas são apertadas e pisei no pé de minha tia. Ah, que bonitinho. E que calor também. É? Olha que lindinho! Olha que legal esse mercadinho. Tem de todos os lados. É muita gente, gente. É muita gente. Olha que legal. Olha isso. Quantidade de gente. E eu achando que era tranquilo. Nada de tranquilo. É muita gente. Aqui é uma das pontes famosas. Tá cheio de gente. Essa marca tá contando pra lá. É muito legal, gente. É muito bonita. Olha uma gôndola lá ali. Uma gôndola ali. Uma gôndola saindo lá. Embaixo tem mais, ó. É muito legal. Gente, as ruazinhas daqui são muito piquititicas, ó. Olha isso. Eu tô, ó, encostando nas duas paredes. A gente tá procurando uma ponte famosa daqui. Olha isso, não tem ninguém. Gente, parece que a gente tá, sabe aonde? Tipo assim, numa cena de filme, de cenário de filme, de gravação de filme, né? Olha isso, olha isso. Olha isso. Gente, parece que a gente tá na Disney. Acho que achamos o que estávamos procurando. Olha que lindo, gente. Oh. Meu Deus, me ajuda. Essa é a Praça São Marcos. São Marco, São Marco. Olha que lindo isso. Olha a quantidade de gente, meu Deus. Gente, olha que espetáculo isso. Olha que coisa linda, não sei se tá dando pra ver direito. Deixa eu chegar mais perto. Que o sol dificulta. Mas olha isso, que lindo. Que coisa linda. Olha o que eu achei ali. Um relógio dos signos. Dá pra ver os signos? Que legal! E olha ela de frente, que maravilhosa. Que coisa linda, gente. Que coisa linda. Vai me dizer que você sabia que tinha tudo isso em Veneza. Que tinha todos esses lugares. Que tinha tanto espaço para as pessoas. Que Veneza não era só gôndola. Você sabia? Olha isso, isso é Veneza! Isso é Veneza! Olha que legal, um estacionamento de gôndolas. Gente, eu tô apaixonada por Veneza, sério. Apaixonada. Que lugar lindo, ó. Gente, olha que legal isso. Olha que legal! Essa ponte aqui, ó, chama de Ponte do Suspiro. As pessoas que estavam indo, se não me engano, pra pena de morte, passavam por ali. Por isso que o nome é Ponte do Suspiro, que era o último suspiro deles. Eu não sei se isso aqui é uma prisão, mas eu sei que aquela ponte é do suspiro. Olha uma gôndola. Muito legal. Gente, bate e volta de Veneza concluindo com sucesso. Era só uma vinda mesmo. A gente conseguiu fazer tudo numa tarde, conhecer, ver as coisas. Principais coisas. E agora a gente tá voltando de barquinho pra aproveitar também. O que, que é isso? É mar? Acho que é. Sei. Eu não sei o que é, se é mar. Acho que é. Mas a gente vai voltar de barquinho pra aproveitar lá essa aguinha. Essa aguinha. E aí, Veneza fica por aqui, falou?
Estou aqui na estação de trem de Dafo, Boário Terme. E a gente está indo embora desse interiorzinho, a gente está indo embora do nosso ponto de apoio aqui no interior da Itália. E agora a gente está indo, eu tô com essa cara, né, meu amor, de nada. Porque nós viajamos no conforto. E agora a gente está indo para Florença. Então o próximo oi para vocês já é em Florença, tá? Então, até lá.